Levanta a mão, família, levanta a mão. É geral, hein, família? Joga a mão pro alto aí, truta. Na maior humildade, você quer que cheia. 4, 2, 2, 2, 7, vem no meio, família. Vamos pra cima, família. É fé, tem que vir com nós, tem que ter fé, vem com nós. Fico capacitado, otário, melhor você já perceber que tem um nível discrepante entre mim e você. Que o Pedro agora não tá na escuridão, ele veio esclarecer. O Pedro está acima da montanha, muito acima de você. Com flow, com barra, sem flow, embaça. Não sou uma neva, sou embaçado. Quando eu faço rima, eu mato pelo nego. É por isso que você tá na faixa de pedrete. Eu sou leão, você gatinho de quintal. E sou bem-vindo à minha terra, sucesso. Eu consigo com as rimas bem mais inteligentes. Eu falo do que eu escuto, do que o povo
gente. Eu sou psicólogo com ombro e psicopata. Você sente muito de mata e sem sentir nada. E é por isso, cê tá morvando, cê tá provando. Rato como piscina, eu sou gigante oceano. Mano, cê falou de fato que ia me matar. Na mata ou na floresta, na mata eu já nasci lá. Por isso que cê é piada. Eu tenho todo o potencial. Fraco gato, solta a pata. Quanto gato, solta a pata, mas essa é a batida. Te dou uma porta quente, ainda resta sete vidas. Não sou domesticado, filho, eu vou rugindo. É pique a pantera, nascido e oprimido. Você tem sete vidas e não tem uma parte. Eu só tenho um sonho e não erro a chance. Não erra a chance, hoje é disciplina. Mas com a sua dicção, não erra a chance, erra a rima. É bem difícil a rima, eu só vi o meu todo. Na verdade eu tenho uma arma e eu não erro a arma. Agora é você que só tá me julgando. Qual foi, Jorginho? Não era você que tava me ajudando? Ele é o seu pouquinho, e aqui é seu conceito. Pra cada sete vida, ele aponta sete erros. Agora eu saio no desespero, aponto sete erros porque você não tem um acerto. Aí não tá difícil, você vai se fuder. Você quer que eu te ajude, mas eu não rimo por você. O primeiro acerto foi ter colocado no minha folhinha. Depois ser confirmado e acabar com os hypados. Cê não sabe, só tinha acerto na batida. O acerto já deu quando dei minha primeira tentativa. É isso mesmo, vamos pra votação. Eu também manifestações coletivas, então vamos lá. Aí, barulho pra você aí com vontade, certo, família? Posso contar com vocês a votação? Posso contar com vocês? Então vamos nessa. Barulho pra você aí com vontade. Barulho para as rimas do Jorginho. Diferentemente, barulho para as rimas do Brenner. Jorginho para a próxima fase, mas muito barulho para o Brenner.